Mais uma aula de biologia. Hoje nós vamos começar a aula. Aprendemos sobre absorção e transporte xilêmico nas plantas, transpiração e nutrição das plantas. Meus alunos, em geral, a água e os solutos necessários ao crescimento da planta são absorvidos do solo pela raiz, sobretudo na zona rica em pelos radiculares. Uma forma bastante simples de demonstrar esta pressão de raiz é cortando o caule de uma planta. Colocamos um tubo de borracha e preenchemos com água. Em seguida, inserimos uma pipeta de vidro presa em um suporte universal. Assim, é possível acompanhar a subida da água pela pipeta, indicando que a água absorvida pelas raízes é distribuída para o resto da planta pela pressão de raiz. A água desloca-se de zonas de baixa concentração de solutos, chamado por soluções hipotônicas, para zonas de alta concentração de solutos, chamado por soluções hipertônicas. A água e os sais minerais constituem a seiva bruta, que é uma solução aquosa. Essa solução aquosa penetra na planta pelas extremidades das raízes, principalmente na zona pilífera. Depois de atravessar a epiderme, a água e os sais minerais deslocam-se em direção da região central da raiz. Isso pode ocorrer pelo espaço existente entre as células e pelo próprio citoplasma dessas células. Os íons estão em solução no solo e são nutrientes essenciais para as plantas. Exemplo: cloreto, fosfato, cálcio, nitrato. Os íons que estiverem em concentrações elevadas no solo podem atravessar as membranas das células da raiz basicamente de duas maneiras: difusão ou transporte passivo, sem gasto de energia, transporte ativo, com gasto de energia. O transporte passivo envolve difusão simples, difusão facilitada e osmose. A difusão simples é um movimento de substâncias do meio mais concentrado para o meio menos concentrado. A difusão facilitada é o movimento de substâncias do meio mais concentrado para o meio menos concentrado com a ajuda de proteínas transportadoras. Telespectadores, já acompanharam a minha explicação? Então, para melhorar os vossos conhecimentos sobre a difusão, vamos assistir uma prática simples a seguir, antes de continuarmos com osmose. Olá, pessoal, tudo bem? Eu sou a Carmen, professora de biologia aqui da Oficina do Estudante, e hoje a gente vai conversar um pouquinho sobre a difusão simples. Mas antes de entrar nesse conceito, vocês precisam saber um pouco o que significa um meio hipotônico e um meio hipertônico. Primeiramente, nós temos aqui nosso solvente, que é a água. Solvente é tudo aquilo que consegue diluir um soluto. No caso, a água é um solvente universal. E nós temos aqui um pouquinho de açúcar que vai representar o nosso soluto, tudo bem? Vamos colocar um pouquinho da água nesses dois béqueres, a mesma quantidade. Vou colocar 80 ml em cada um. Pronto, então aqui eu tenho dois béqueres com 80 ml de água, 80 ml do nosso solvente, tudo bem? E eu tenho aqui um pouquinho do açúcar que representa o nosso soluto. Se eu colocar uma quantidade, uma colherzinha aqui do açúcar nesse becker, quando eu comparo os dois, eu posso dizer que esse becker aqui, ele é hipertônico em relação a esse. Por quê? Esse becker, ele tem uma quantidade maior de soluto. Então, quando uma solução apresenta uma quantidade maior de um soluto, nós dizemos que é uma solução hipertônica. Solução nada mais é do que a mistura, né? Entre o solvente e um soluto. Tudo bem? Então, agora que vocês já sabem o que significa um meio hipotônico, que é esse aqui, e um meio hipertônico, vamos explicar um pouquinho o que significa o processo de difusão simples. A gente também pode demonstrar a difusão simples através de um experimento com,
Eu vou utilizar esse mesmo becker aqui. A gente pode realizar um experimento com um pouquinho de corante e o solvente. Como que a gente vai fazer? Pessoal, então vamos demonstrar como que funciona a difusão simples. Vocês podem pegar um pouquinho de corante, que vai representar o nosso soluto, e vocês jogam uma gotinha desse corante no solvente. Vamos ver o que acontece. Vocês podem observar que o corante começa a se espalhar cada vez mais pelo solvente. O que é o processo de difusão simples, então, pessoal? É quando um soluto passa de um meio mais concentrado, um meio hipertônico, para um meio menos concentrado, um meio hipotônico, até atingir o equilíbrio. Isso acontece, por exemplo, no caso da hematose no nosso organismo. Por quê? O oxigênio que está lá nos nossos alvéolos, ele precisa passar para os capilares. Então, tem uma maior concentração do oxigênio nos alvéolos. Por conta disso, ele acaba passando para os capilares, onde tem menos oxigênio. Isso acontece ao contrário, de forma contrária, com o gás carbônico, porque tem muito gás carbônico dissolvido lá nos nossos capilares e menos nos nossos alvéolos. Então, o gás carbônico passa do meio mais concentrado, ou seja, dos capilares, para os nossos alvéolos. Uma outra maneira de demonstrar esse processo de difusão simples é quando a gente pega uma gotinha do café e joga no leite. As moléculas do café começam a se espalhar cada vez mais, porque elas vão de um meio hipertônico para um meio hipotônico. Dessa forma que você consegue fazer o famoso café com leite. Café com leite. É isso aí, pessoal. Espero que tenham gostado do vídeo. Aproveita, se inscreve no nosso canal e comenta. Até a próxima!